Bem, gente, a gente abre o programa diretamente de Miami, me encontro aqui no Fórum Faena, que é em frente ao Hotel Faena. E hoje a causa é o Brasil Foundation, que temos aqui uma mineira que está não só na nossa Belo Horizonte, mas aqui em Miami também, aqui nessa noite de gala, fazendo tudo para quem precisa, para quem merece, para quem necessita. O que passa aqui hoje, qual é o motivo que levou exatamente a comunidade, não só brasileira, mas também de americanos, a engajar nessa luta aí? Claro, a Brasil Foundation existe desde 2000, são 18 anos, na nossa sede em Nova York, sempre arrecadando recursos nos Estados Unidos e investindo no Brasil. Esse ano é o nosso 7º Gala Miami, a gente vai homenagear um mineiro, o Evandro Neiva, do grupo Croton, com a Fundação Pitágoras, pelo belo trabalho que ele faz no nosso estado. E vai ser uma festa linda, um pouco carnavalesca. Daniela Mercury vai fazer o show, junto com um projeto que a gente apoia na Bahia, o projeto Coabales. A Giovanna Eubank, junto com o Pedro Andrade, vão ser nossos mestres de cerimônias. Obviamente, a Flávia Alessandra, que é nossa embaixadora, já está aqui. E o marido, o Otaviano Costa, vai fazer o leilão. Inclusive, o nosso leilão, que no leilão a gente tem peças maravilhosas, viagens, arte, experiências, inclusive uma peça maravilhosa. Maravilhosa do também mineiro Leopoldo. Salve ele, grande. Salve o Leopoldo Martins, que sempre tem nos apoiado. E, na verdade, esse ano a gente vai com tudo para Minas. A gente já fez 2 jantares. Esse ano a gente vai fazer um evento de gala. Foi lá do Mauro Tunes. Lília e Mauro Tunes, maravilhosos. Um beijo grande para eles. Vai fazer falta aqui hoje à noite, mas a gente vai estar em Belo Horizonte muito em breve. Obrigado para você. Faltou alguma coisa ou não? Faltou agradecer você por estar aqui com todo esse evento. Muito obrigada. Obrigado também ao Paulo Henrique Penteia Guimarães, que nos dá apoio, a Virgínia Bartolomeu também, que segue aqui, essa dupla aqui, que trouxe aqui o programa aqui, exatamente para que essa causa ganhe mais eco, não só entre montanhas, não é isso? Ajudar faz muito bem e tem milhares de pessoas precisando do nosso tempo, do nosso dinheiro, do nosso pensamento. E vamos em frente. Prazer, prazer. Obrigada. Ô Paulo, o banco, agradecimento ao banco aqui também por apoiar aqui, viabilizar essa gravação aqui, que é beneficente. Mas tem outro nome, o Banco Bom Sucesso hoje. Agora Banco BS2. Nós estamos entrando no mundo digital num projeto que é um investimento muito grande. Estamos transformando toda a nossa estrutura para que a gente possa levar até os nossos clientes todas as operações do sistema financeiro através de um celular. Basicamente é isso. Como é que você vê a ótica dos americanos para o Brasil hoje? Dentro do contexto político, dentro do contexto cultural e dentro de um todo? O Brasil empobreceu demais da conta, mas eu acho que nós não estamos quebrados. Eu acho que o Brasil é um país que tem uma capacidade muito grande de recuperação. Eu acredito que o brasileiro possa colocar na presidência da República alguém que possa fazer as reformas necessárias e fazer o Brasil um país um pouco melhor para o seu povo. Eu acho que o povo brasileiro não merece esses governos que nós tivemos. A imagem do americano, você que convive com muito americano aqui hoje do Brasil, é ruim ou é péssima? Eu acho que a imagem é ruim. É ruim. É ruim porque o Brasil traz muita insegurança nas grandes capitais, São Paulo, Belo Horizonte, Rio de Janeiro. E você esteve aqui em Miami. Aqui é tudo seguro, aqui as coisas funcionam, nós temos leis, as pessoas respeitam as leis. Obras, né? E o país é uma maravilha, é o maior país do mundo, sem dúvida nenhuma. Eu espero que um dia o Brasil possa chegar perto do que é os Estados Unidos. Okay, prazer. Então, obrigado aí. Obrigado. Obrigado pelo apoio. Obrigado. Obviamente, quem marca a presença aqui é a Patrícia. Patrícia, que eu tive o prazer de conhecer na nossa Belo Horizonte, né, em prol da extensão exatamente dessa causa do Brasil Foundation. E hoje aqui
me contextualizando aqui para o nosso telespectador, o que é esse evento? Em Nova York, a gente está partindo esse ano para a 16ª edição do evento, então a gente faz o baile há 16 anos, aqui em Miami é o 7º ano, e estamos muito felizes porque esse ano a gente está homenageando um mineiro, e temos bastante mineiros aqui prestigiando, então obrigada, Paula, por estar aqui conosco, muito feliz de homenagear o seu Evandro Neiva hoje à noite. E obrigada por obrigado, ter vindo. Obrigado. Estou revendo a Carolina aqui ontem, ela foi a grande anfitriã lá no Design District com o pré-gala, que foi um aquecimento com... A gente, anualmente, além da nossa gala, a gente tenta fazer um movimento na cidade, então são normalmente 3 dias de eventos. A gente faz uma palestra no primeiro dia, no segundo dia é esse coquetel, que esse ano foi no maravilhoso Miami Design District, é um dos grandes mercados de luxo hoje em dia aqui em Miami, é um shopping a céu aberto, é um lugar super convidativo, que adora brasileiros, então a gente fez uma parceria com eles, são grandes patrocinadores da noite, e a gente fez a festa lá ontem, é um venue maravilhoso, é um local maravilhoso, super agradável. A Daniela deu uma palhinha ontem. Mas tinha outros shows, quem foi? Quem? Ah, antecipou uma banda brasileira também. A gente tem muito, tem uma comunidade grande brasileira aqui em Miami, então a gente sempre tem bandas maravilhosas para representar a música brasileira aqui. E os mineiros, trabalhando direitinho em prol da causa? Demais. O seu sotaque de onde que é, primeiro? Eu sou de Recife. Eu sou de Recife, eita, mas eu queria agradecer aos mineiros. O baile da Fundação em Minas foi um sucesso. Eu ainda não pude estar lá nas 2 edições que aconteceram, mas eu quero tentar ir ano que vem. Muito obrigada pelo apoio e pelo suporte. Obrigado, querido. Prazer. Virgínia Bartolomeu. A Virgínia tem um histórico. Quem conhece o diário de bordo meu e do Brasil, a partir de Ponte Nova e Barbacena, sabe muito bem que a Virgínia sempre foi envolvida em causas aí em prol dos necessidades, a partir de festas beneficentes. Enfim, isso está no seu DNA. E no DNA também, agora com um upgrade aqui dentro de uma macro visão em prol das necessidades. A luta continua? A luta continua, Paulinho. Uhum. E é um prazer enorme estar aqui essa noite, representando o Núcleo Assistencial Gerson Bartolomeu e ser parceira da Brasil Foundation no suporte às obras, os projetos sociais em Minas Gerais. Uhum. Nós vamos também entregar uma premiação para o senhor Fernando Neiva, Evandro Neiva, e é isso, sempre ajudar o Brasil. Agora, você, dando um exemplo, como eu citei, a partir de Ponte Nova para o mundo, o world, né, é um exemplo, você que vê, que vem plantando essa semente e tudo. Você acha que falta a sensibilidade dos empresários? Precisa ver, às vezes, ter uma acústica dessa a partir de Miami, de Nova York, num outro gala, para sensibilizar empresários brasileiros para aquilo que está no seu terreiro, literalmente? Né? Falta, de uma forma geral, a consciência de todos nós brasileiros. Uhum. E, com certeza, aí teríamos os empresários acreditando que o problema existe, mas há solução. E, a partir desse momento, você pode se engajar em projetos. Uhum. Nós temos aí o exemplo da Brasil Foundation, você que me ajudou tanto em Ponte Nova, em todos os projetos feitos lá em Belo Horizonte também. É só uma questão das pessoas acreditarem que há uma solução, tem que ter essa esperança para que o nosso Brasil melhore. Flávia, embaixadora terceira vez e somando, emprestando aí seu talento para uma grande causa, né? É todos nós, né? Todos que estão aqui presentes, eu admiro demais o trabalho de todos que fazem parte aí da Brasil Foundation. É digno de se ver, é necessário e eu sei que a frase que a gente ouve é mas os tempos estão difíceis e aí eu digo é mais um motivo então para a gente praticar a filantropia.
quando os tempos estão difíceis é quando a gente mais precisa, né? Então, quando a gente tem ações como essas, onde a gente tem tantos projetos envolvidos, né, no guarda-chuva aí da Brasil Foundation, é tudo que a gente precisa para tentar um Brasil um pouquinho melhor, né? Um bom exemplo, né? Um pouquinho melhor, excelente. Eu que agradeço. Parabéns pra você. Obrigadão. Pra gente. Tá vendo? Terceiro ano que você lado a lado com uma grande causa, que passa também pela nossa Gerais. As Minas Gerais são muitas. Mas bacana, né? Não é à toa, né? A sua participação, a sua gentileza, somando conteúdo. É, mas eu que tenho que agradecer. O Brasil Foundation permite que eu me integre à nossa comunidade, às nossas comunidades de norte a sul, leste a oeste no Brasil. Todos nós juntos, artistas, sociedade civil, empresários, de todas as categorias e classes sociais, juntos para tentarem, mais uma vez, em mais um ano, conscientizar, e mais do que conscientizar, ajudar a viabilizar diversas ações espalhadas por todo o Brasil. E mais uma vez, eu comandando o leilão, que eu espero que a gente consiga arrecadar mais. A expectativa é boa. A expectativa é boa. Estamos numa retomada, né, financeira no Brasil. Isso estimula todos nós que estamos aqui. E vamos vencer mais uma vez. Okay, muito obrigado, querido. Obrigado a você. Um abraço. Fazendo arte no bom sentido hoje? Sim, sim. Eu acho que hoje é uma noite divertida pelos motivos certos, né? Eu acho que filantropia é fundamental e aqui você respira generosidade. Então, eu tenho muito orgulho de fazer parte da Brasil Foundation já há muitos anos, acho que mais de 5 anos. Fez lá em Nova York também? Também. Já fiz alguns galas em Nova York, fiz alguns galas aqui em Miami. Sempre que eu posso, eu ajudo. O último de Nova York eu não pude fazer porque eu estava gravando o Pedro pelo Mundo. Mas quando eu estou disponível, eu me viro, eu me desdobro, mas eu venho. Pedro, uma curiosidade, qual é a ótica hoje do americano, do nosso Brasil, dentro desse contexto, que 3 pontinhos aí? Eu tenho muito orgulho de ser o único apresentador brasileiro em rede nacional americana. Agora, eu acho que o americano tem os seus próprios problemas a essa altura do campeonato, com os seus Donald Trump. Os Estados Unidos passa por um momento super dividido, assim como o Brasil também passa por um momento dividido, mas apesar do mundo ser um mundo globalizado e o que acontece na Grécia afetar a gente, o que acontece politicamente na China afetar o Brasil, eu acho que nesse exato momento os Estados Unidos estão muito preocupados com o que está acontecendo aqui, não tanto com o que está acontecendo no Brasil. Alô, final para os seus amigos lá em Belo Horizonte, que a gente sabe que você tem muitos lá. Minas Gerais, Belo Horizonte, eu amo vocês, demais, demais, demais. Pra gente, o bonito que você faz aqui hoje, que é para quem precisa, para quem é carente, né? É, pois é, eu consegui dar um tempinho na minha agenda no Brasil para vir especialmente pro Brasil Foundation, porque eu acredito que iniciativas como essa são muito importantes para que o Brasil vá para frente, o mundo. Eu acredito muito na generosidade do ser humano. Então, hoje eu tô aqui por conta disso. E hoje aqui o seu papel aqui, fala aqui pro telespectador qual que é. Hoje eu vou estar apresentando, junto com o Pedro Andrade, meu amigo amado, o Brasil Foundation. Não é a primeira vez que ele apresenta, mas vai ser a primeira vez em inglês. Eu nunca apresentei em inglês, então tô bem feliz e ansiosa. Ok, então obrigado a você. Obrigada. Neiva, mineiro homenageado aqui hoje. Muitas emoções, Neiva? É um prestígio, né, Paulo? É uma organização que tem uma penetração global como a Brasil Foundation e vários programas são elegíveis. E o que a gente faz na Fundação Pitágoras, no Pitágoras, foi escolhido como destaque. Então isso para nós é um prestígio global. É, mas você, atrás disso também tem um trabalho que envolve... Exatamente uma... Para quem necessita o trabalho de vocês, qual que é ele? O trabalho é focado na melhoria das escolas públicas brasileiras. Uhum.
porque é ali que tem 80% da matrícula do país. E a gente tem conseguido muita coisa nessa área. E agora, com esse prestígio da Brasil Foundation, o trabalho vai ficar mais forte ainda. Parabéns para você, para toda a família aí, que tem um pezinho até lá em Barbacena, na Boa Fazenda. Um abraço, então. Vamos chamá-la aqui. Obrigado, Paulo. Carol, somando todo o trabalho da Brasil Foundation, você também dá um grande exemplo no dia a dia, exatamente com o trabalho que você faz. Fala para o meu telespectador o que trabalho é esse e como é que soma as duas coisas, convergem exatamente em prol daqueles que necessitam. Bom, a Fundação Amor Horizontal, ela veio exatamente com o trabalho e a missão de conscientizar a sociedade brasileira sobre a cultura da doação no Brasil, que não é uma coisa que a gente pratica muito. Então, a Fundação, ela trouxe uma plataforma, amorhorizontal.org, onde a gente viabiliza a doação de materiais escolar, saúde, higiene. Então, a pessoa com apenas R$10, ela consegue ajudar na captação desses materiais para mais de 10 mil crianças em São Paulo. Então, é um apoio que a gente dá a mais de 56 ONGs em São Paulo. Muitas emoções nessa homenagem hoje, hein? Muito. Estou me sentindo, assim, muito privilegiada, muito honrada em estar aqui representando essa cultura da doação no Brasil. Obrigado, cara. Obrigada. Da Bahia para o mundo, o nosso embaixador, o nosso cônsul aqui em Miami, é o Dani. Você hoje está vendo aqui, nós somos de Minas Gerais aqui representando, mas você está vendo aqui uma festa hoje que é para grande. As Gerais são todas, todo o Brasil tem um pouquinho das Gerais, que é uma síntese, né? Mas uma causa justa e que vocês recebem aí com muito carinho, não? Sem dúvida, boa noite, é um prazer falar para a Band. E nós temos realmente uma festa muito diversificada, como você verificou, não somente brasileiros de todos os cantos do Brasil e até do mundo, mas também estrangeiros, americanos, latinos. É uma festa muito multicolorida e com um propósito maravilhoso, que é empoderar os cidadãos brasileiros. Estou revendo aqui o Alexandre Piquet. Você já virou patrimônio aqui, já virou americano, não? Já, eu moro aqui há 20 anos, Paulinho. 20 anos. E essa causa aqui, você arregaçou as mangas, literalmente, né? Sim. Você faz parte do conselho, não é isso? Exatamente. Eu faço parte hoje do conselho da Fundação em Miami. Já há 7 anos a gente realiza essa festa, que é não só um encontro dos brasileiros que podem ajudar e que gostam de ajudar, mas também é uma forma da gente solidificar um trabalho que a Fundação já iniciou há 14 anos atrás em Nova York, que é recolher e levantar fundos aqui para ajudar projetos sociais no Brasil. Vendo aqui o João de Matos, grande figura, é a cara de Nova York, ele que introduziu brasileiros e brasileiras, mineiros inclusive. A última vez que eu te vi foi no calçadão, não foi em Nova York, não foi no camarote. Seu restaurante. Foi camarote e ainda no Rio. Ficou de louco, né? Mas bem, você plataforma continua. Continua fora. Em Nova York, lógico, firme e tudo. Lógico, né? Lógico. E hoje aqui, somando conteúdo aqui para essa festa aí? Eu acho que essa festa é maravilhosa. O conceito, o que eles fazem é um negócio que realmente me comove. Então, sempre apoio aqui em Miami e também em Nova York. Participa lá também. Também, né? Lógico. Expectativa hoje para que isso aqui tenha ecos em prol dos necessitados. Olha, eu estou vendo aqui no começo, aqui está sendo uma das melhores que eu já frequentei. Está demais, está muito bom. Prazer em vê-lo. Ficou bonito com a barba, vem cá. Pintou de branco, então ficou. Estou me escondendo um pouco, mas você me descobriu. O sotaque
Mineiro também passa por aqui ajudando, somando conteúdo exatamente para uma causa. A Tássia, que é ultra conhecida, obviamente você utiliza toda a sua interação, toda seu network em prol também daqueles que necessitam, não é isso? Exatamente, eu tenho orgulho de falar isso, eu sou muito engajada, adoro ajudar em ações sociais e fundações que a gente realmente acredita. Eu também tenho um bazar que eu arrecado um fundo bem bacana todos os anos e sou muito, muito feliz de apoiar o Brasil Foundation. Ok, tá feliz hoje? A noite está à altura exatamente da taça? Tá incrível, incrível, assim, o lugar é maravilhoso e o mais legal é que eles arrecadam bastante para ajudar em projetos no Brasil, que assim, estão de vento em polpa. Qual é a chave do sucesso? Eu acho que a chave do sucesso é a gente não deixar de ser nós mesmos, acreditar na gente e sempre seguir nossos princípios e valores. E Uberlândia para o mundo, the world! Obrigada. Parabéns, linda. Obrigado. Obrigada.